Olha, a gente começa o balanço geral desta segunda-feira de carnaval falando de um acidente que repercutiu nacionalmente, né, e até internacionalmente, né? Um piloto de parapente morreu em um acidente com equipamento na tarde deste domingo em Governador Valadares. O homem de 41 anos era da cidade de Catalão, no estado de Goiás. Ele voava quando o equipamento começou a girar e perder a altitude. A reportagem está aqui, pode balançar. O vídeo divulgado nas redes sociais mostra o parapente girando e perdendo altitude até atingir o chão. Valdemiro Martins Rafael, de 41 anos, era da cidade de Catalão, no estado de Goiás. Ele não resistiu aos ferimentos provocados pela queda e morreu. Uma investigação no equipamento vai apontar as causas do acidente. Reserva! A vela, quando apresenta qualquer defeito ou pane, o atleta pode lançar mão de um paraquedas reserva, o que não foi a saída para salvar a vida de Valdemiro. O presidente da Associação de Voo Livre Bituruna preferiu não manifestar sobre a morte do piloto de parapente. A organização explicou que ele não estava inscrito em nenhum evento oficial. No domingo, ele treinava para participar do campeonato que começa nesta segunda-feira. Na manhã dessa segunda-feira, o clima é de tristeza entre os pilotos que começam hoje o Campeonato Mineiro e também o Carioca de Parapente. Ninguém quis falar sobre o assunto. Militares do Corpo de Bombeiro prestaram os primeiros socorros. O terreno acidentado exigiu perícia do piloto do helicóptero Pegasus, um resgate complexo. O homem foi colocado em uma prancha e levado até a aeronave. Em seguida, o pouso em um clube no bairro Elvamar. O piloto teve politraumatismo gravíssimo. Foi levado por uma ambulância e socorrido, porém não resistiu aos ferimentos e morreu antes de dar entrada no hospital municipal. Esse instrutor de voo livre mora na Flórida, nos Estados Unidos. Pablo Migliolo é valadarense e tem 25 anos de experiência no esporte. Ele fez observações técnicas do que pode ter causado a falha do equipamento e a morte do piloto. Após sofrer o colapso, ele não conseguiu recuperar, tirar o parapente do giro, e quando ele tentou arremessar o paraquedas reserva, houve um mau funcionamento da alça do paraquedas reserva. Ele tentou puxar, sacar o paraquedas reserva e arremessar, e infelizmente ele não conseguiu retirar o paraquedas reserva de dentro da cadeira dele, da selete dele, e com isso foi girando até o chão e infelizmente veio a falecer, veio a óbito. O equipamento foi apreendido e vai ser periciado. Em nota, a Prefeitura de Governador Valadares informa que a queda foi em um local de difícil acesso, sendo necessário acionar o helicóptero da Polícia Militar. O piloto teve politraumatismo gravíssimo, foi rapidamente socorrido, porém não resistiu aos ferimentos e morreu antes de dar entrada no Hospital Municipal. Ele tinha todos os pré-requisitos, né? Bem como experiência para a prática do voo, e estava na cidade acompanhado da sua equipe e instrutor de voo. A nota da prefeitura. Tem uma outra nota aqui, né? A prefeitura ainda informa que a organização do evento cumpriu todas as normas de segurança necessárias, tais como exigência da habilitação pela Confederação Brasileira de Voo Livre, assinatura do termo de responsabilidade pelo piloto sobre os riscos da prática esportiva, orientações com os participantes antes das provas sobre as condições de voo do dia e do local, além de equipes de salvamento a postos para rápido socorro. Aí a informação a respeito desse terrível acidente, né? Terrível.